Tá bem boa. É, acho que ele ganhou três especiais, eu ganhei uma dessas quatro passadas. Eu acho que a gente deve estar uns 6, 8, 10 segundos atrás dele. Mas independente disso, está muito bom de guiar. As especiais estão muito gostosas de andar. Tá um dia, que nem ontem, um dia muito gostoso de andar, tá demais. Independente do resultado hoje, já estou feliz demais. Então a ideia aí agora é se divertir um pouquinho mais essas duas aí e trazer o carro para casa.